Bom, não sei se tem a ver, mas eu vou ler isso aqui. A nossa profissão de atender pessoa é sempre útil e lucrativo. Trabalhar com a verdade. Quem serve mal, serve uma vez só. Atendimento de qualidade, sorriso, gentileza e informação. Isso vende muito mais do que conhecimento de estoque. Sorrir com olhos. Em outras palavras, recebe com entusiasmo, eis o início do bom atendimento. Isso vende. Todo ser humano especial tem um ideal a realizar. Essas pessoas tratam os seus semelhantes de forma mais dinâmica e gentil. Tenha sempre um ideal a realizar. Faça parte dos seres especiais. Os clientes sentem essas coisas. Esse livro aí chama Sabedoria de Balcão, né? É. Tem um livro aqui que eu tá sem a capa. Vamos ver se tem o nome aqui. Não sei. É um livro que nem... Acho que deve ser Poucas Palavras, alguma coisa assim. O Chico Xavier. Tem uma lição que chama Recursos. No momento da fome, recorda o pão ao teu alcance, para que possas saciar o que mais te incomoda. Você está com fome, então come o que tem, né? Usar o recurso que tem. Da mesma maneira, no momento da fúria, entrega-te a paz, também ao teu alcance. Agindo assim, te sentirás com o dever cumprido para contigo mesmo. O que é fúria? Fúria é quem não tem paz, é fome de paz. Então, a paz, como que você vai conseguir ela no momento de fúria? É a paz ao teu alcance. Então, vamos supor, você vai tomar um banho, você vai dar um tempo, dar uma volta, fazer uma prece. Você vai inventar alguma coisa que esteja ao teu alcance, aí lá fora, vai passarinho, borboleta, céu, né? Para que aquela fúria, para que aquela fome de paz seja saciada. Né? Uma comparação interessante essa que ele deu aí. Gratidão. Quando pensar em gratidão, lembra a modesta folha caída no solo para beijar e proteger o pé da planta que a colocou diante da luz. O que você entende? Quando pensar em gratidão, lembra a modesta folha caída no solo. Quer dizer, ela serve de esterco, né? É. A folha está ali por causa de uma planta. Existe toda uma estrutura, né, em volta dela. É. E como gratidão, a morte dela, né, a morte dela, no momento que ela cai na terra, ela esterca a raiz da planta que deu a... Ela serve a planta um monte de vezes. Cada vez que ela vai bem, ela... Certo. Aviso, não menosprezes a oportunidade que hoje te apresenta. Porque para nosso bem, o tempo é precioso aviso que passa. O tempo avisa. Existe uma frase que o Chico usa muito, que é assim, ó, os espíritos usam, né, ele... É o recadista. Ajudar as pessoas. E passe. Ajude. Você ajuda sem interferir na vida da pessoa. Isso. Sem fazer parte das coisas que a pessoa faz. Ou... Esperar gratidão. Não. Esperar mudança. Não. Né? Não. Você só faz e vai embora. E é interessante também esse lado, o tempo é precioso aviso que passa. Quer dizer, tudo na terra ou tudo na vida é momento. Tem um pensador que fala assim que a gente vive, quer dizer, vive,
está ativo, está em movimento. Viver é movimento. Um eterno presente. Na vida da gente não existe passado. E na vida da gente não existe o futuro. Existir o presente é o que acontece. O passado é um presente que foi. E o futuro é um presente que vai vir, ou que virá. Mas a realidade é o presente. Então, amanhã... Não, agora. O que você vai fazer agora? O que você pode fazer? Agora, viver agora. O que você pode fazer? Porque amanhã tem que... Você faz um projeto para amanhã. É lógico, eu tenho que pagar a conta da água, eu tenho que, sei lá, pagar não sei o quê, buscar não sei o quê. Mas tudo isso, Marina, pode mudar de um instante para o outro. É. De um segundo para o outro. Você planeja. Para você, que isso é individual. Esse futuro que a gente está comentando é o futuro individual. A vida vai continuar para outras pessoas naquele sistema que você está ali misturado. O pai vai, os filhos continuam, os filhos vão, os netos continuam, né? E assim por diante. Existe uma mudança individual para a gente. Né? O tempo avisa, tudo passa, você está vivendo um eterno presente. Agora, esse eterno presente é interessante também. Olha a palavra, eterno. A gente, individualmente, a gente vive o eterno. Por quê? Com água aberta. É o barulho da música, a música tem água. Se somos imortais, a realidade do eterno presente também, né? Então, nós vivemos individualmente e eternamente. Eu não posso contar com você eternamente, porque existem compromissos que vão me tirar do seu trajeto. O tempo faz isso. Hoje a gente está vivendo assim, bem ligado, né? Bem, né? Eles não conseguem interferir mais no ser. Antes ligava, você saía correndo e ia, né? É. Então, o que eu quero dizer é o seguinte. Nós estamos ligados, muito forte, né? Estamos unidos. Mas o tempo muda isso também. Assim como antes também, certo? Dessa fase, eu participava pouco aqui. Né? Então a eternidade faz isso com a gente. A eternidade, o eterno presente, faz mudanças, né, na vida da gente. Se podes olhar a planta agradecendo os benefícios que ela te oferece, não deixes de lembrar, todavia, as raízes aprofundadas no solo que sustentam aquilo que agradeces. Bom, obrigado pela tal coisa. Obrigado pela luz elétrica. Obrigado pelo alimento. Obrigado pela mulherzinha. Obrigado pelos filhos, pelos netos. Obrigado pelo livro. Cada uma dessas coisas, esse livro aqui, saiu do trabalho da mente de alguém, que foi inspirado por alguém, que foi inspirado por outro. Isso é a parte intelectual, a parte moral, a parte emocional. Agora, na parte física, a mesma coisa. O papel. O papel, para ser papel, virou assim tem toda uma história, né? A imprensa, para imprimir no papel, tem toda uma sequência. As pessoas que organizaram a produção dessa obra, a distribuição dessa obra, até chegar na gente, tem uma história. Entendeu? Então, você vê uma planta, vê os frutos dessa planta, agradece a planta, que é te dá sombra, te dá isso, te dá aquilo. Mas, para a planta chegar naquele ponto, o que aconteceu lá na química da raiz dela? Não é? Para ela chegar naquele ponto. O tempo que trabalhou com ela, amadureceu ela, que a plantinha cresceu e tal. Então, vê as coisas além do que você está
está convivendo naquele momento. Aquela história do passado, do presente. O presente que é história, né? O presente que é passado para a planta, sustenta o presente de hoje. Certo? E o que você está vendo, agradecendo e tal, passa debaixo da porta. Vai produzir um presente, né? É. Que a gente vai chamar de futuro. É, aonde se a pessoa não analisar todo aquele processo de construção, né, daquela planta, daquela obra, daquele bem, né, daquela coisa que está feita, ela vai repetir algum erro, vai prejudicar, às vezes, aquele trabalho bonito que já está ali à sua disposição, por ingenuidade, por ignorância, por desconhecimento de que tudo que você participa, você também tem que colaborar, tem que ajudar naquilo, para que aquilo permaneça, né? É. Faz a prece. Pai nosso, estamos santificados, seja o vosso nome, é a nossa, Senhor, já feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, por nós, paradinhos da luz, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos que está ofendido, não deixe que a tentação livre todo mal. Senhor, livra-nos de todo mal. Senhor, livra-nos de todo mal. Amém.